Pessoal, muito bom dia. Essa seguidora, né, Jéssica, perguntou: boa tarde. Poderia me tirar uma dúvida? Qual é o melhor? EcoSport com câmbio automático 2015 diz que é problema, mas não sei. Ou Corolla 2011? Pessoal, sem sombra de dúvida, né? Essa daí vocês não precisam nem me ajudar, né? Essa daí o pai sabe sozinho. Mas vamos lá. Bom dia, respondi para ela: sem sombra de dúvida nenhuma, o Corolla. Se a EcoSport não tivesse esse câmbio, até recomendaria, mas esse câmbio que veio nela nesse ano é o Power Shift. Se chegar a dar problema, coisa que não é difícil, a manutenção custa um rim, né? Então, pessoal, EcoSport com o câmbio Power Shift é cilada, né? Dessas mais novas agora, com o câmbio automático convencional, vai firme. Câmbio manual, vai fundo também, que é um baita de um carro. Mas câmbio Power Shift sai fora. Essa semana ainda eu atendi um cliente que tem uma Eco 2015 Titânio 2.0, gastou incríveis R$ 12.000 na manutenção do câmbio. E ele está querendo vender. Por quê? Porque está com medo, saiu da garantia já, e está com medo de dar problema no câmbio novamente. Então, pessoal, é pepino, né? E você vai de Corolla ou Export e coloca tudo em risco?